fim. Olha que bonitão, né? Aqui, ó, Mercedão, né? 405 é 19:45. Tudo lindo, tá dormindo. Acabou de dar partida no chão, né? Ar-condicionado. Chique, hein? Olha como é que é o sistema de engate das carretas, ó. Diferente que do Brasil, né? E assim? Aí, que bonitão na vovó, né? Chique, hein? Tem até uma antena lá, cara, usa pra televisão. Bonitão, né? Um pneu cinza. TG6 440. Bonitona. Aí o danão de flogueiro aí. No posto aí, só filmando a caminhão zarado aqui. Bonito, hein? O cara tá com a esposa aqui dele. 44, hein? Barulhando, bicho.